E agora vamos para análise de mercado com nosso especialista Lúcio Caldeira. Olá, produtor e produtora de café do Brasil. Novembro foi um mês de grande volatilidade para o mercado de café. As três primeiras semanas foram de baixa, com o mercado saindo de R$ 970 a saca para R$ 944. Isso para um padrão CEPEA Esalq, que é o tipo 6, bebida dura com até 86 defeitos. A quarta e quinta semana apresentaram alta, com preço de R$ 980 e R$ 995 a saca. A variação entre o preço máximo e o mínimo no mês foi de R$ 68 a saca. No início do mês, o clima favorável, com perspectiva de uma safra maior para o ano de 2023, derrubaram os preços. Isso associado a preocupações com o consumo diante de uma recessão global. Nas duas últimas semanas, o mercado reagiu diante de uma nova realidade, que mostra problemas no desenvolvimento dos frutos pós-florada e perspectiva de uma safra de 2023 próxima à safra de 2022. E em meio a tudo isso, tivemos as chuvas de granizo, que segundo a EPAMIG atingiram cerca de 52 mil hectares em 106 municípios de Minas Gerais. Enfim, é isso. Mais uma vez, obrigado. Semana que vem tem mais.